bem, consegue marcar com você estando estático ali, fica muito mais fácil. Só como ele está livre agora. Olha o Neymar, ótimo lançamento, é aí que ele funciona, é aí que ele bate forte, bate pro gol, tentou o cruzamento. O Mádio fez o corte. Felipe Luiz, bom momento no Brasil, cruzamento para a área, Fred, olha o gol! Gol! É do Brasil! Número 9, esse é o centroavante. Eu tinha acabado de dizer o Fred que participou pouco do jogo. Ela chega pra ele, ele mete pra dentro. É o cara que sabe fazer o que tem como função pra ele no jogo. Não tinha tido nenhuma oportunidade. Chegou.